Quer falar comigo, me chama mais tarde, porque agora eu tô jogando Free Fire. Sou top global, tô no nível hacker. Olha o capa, tô JWM na minha mão. É a K98 que eu achei no chão. Tá aí na rua que é só loot bom, mas vou fazer eles que tá. Hoje eu vou zerar o seu HP, te jogar pro lobby, lutear você. Máximo respeito aqui é o JP, jogando.